Oi. Ainda não tá, Fê, hoje. Oh. Ela tá morando na casa dela nova. Aonde que é? Tu segue reto aqui nessa rua, sobe na... Segue reto aqui e sobe uma casinha amarelinha de madeira. Tá, como é que é o nome daquela rua ali mesmo? Oi, me esqueci. Tá, mas é nessa aqui que passa o ônibus, né? É, segue reto aqui e sobe ali na outra. Tá, pro lado da avenida, né? Tu não lembra o número da casa? Ah, não me lembro, ferrou. Tá, mas é uma casa amarela. É, amarelinha. Madeira, material? Madeira. Então tá, essa hora ela deve estar. Oi? Essa hora ela deve estar. Tá todo mundo lá. Uhum. Estão de mudança ainda ou ela já se mudou definitivo? Não, tem umas coisas ainda pra levar. Tá, beleza, vou ver se encontro ela lá então. Tá bom. Então tá. E tu como é que tá? Tá bem. Tu sabia que eu tô te filmando ou não? Não.